Zé Neto se envolve em polêmica com a turma da lacração, rapaz. Pelo amor de Deus. Roda a vinheta. Alô, Tribunito Bom, eu sou o Milheiro Bento, você está aqui no canal TV Meu Sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Olha, vai deixando o dedo no like aí pro TV Meu Sertanejo e pro Zé Neto, que esse cara merece, rapaz. Eu vou explicar toda essa polêmica que os mimizentos estão falando com ele. E ele acabou se retratando sobre uma brincadeira que ele acabou realizando hoje. Eu vou mostrar pra vocês tudo que aconteceu. Já deixa o dedo no like, eu bati 10 mil likes neste vídeo, se inscreve no canal, rapaz. Vamos bater 750 mil inscritos. Aqui tem tudo sobre sertanejo, você sabe. Notícia, polêmica, o resumo das lives, tudo que acontece sobre as lives. Tudo que acontece no mundo sertanejo é aqui, rapaz, diariamente. Bom, turma, segue a gente lá no Instagram também. A gente mostra muita coisa por lá, muito conteúdo extra pra vocês. Se você não tá seguindo, você tá perdendo. O meu, do TV Meu Sertanejo e no da Juliana. Antes de tudo, já falar pra vocês do shot da alegria, bananazinha. Ó, até combinou. Entra no site www.bananazinhasp.com.br. Cupom Meu Sertanejo tudo junto, vai ter desconto pra vocês e também uma promoção lá em relação ao frete, rapaz. A partir de um valor, o frete já fica grátis. É praticamente um Zé Delivery. Turma, Zé Neto, da dupla Zé Neto e Cristiano, nesta terça-feira ele acabou se envolvendo em uma grande polêmica aí, né? Por quê? Pra quem não sabe, o Zé Neto, ele tem um Instagram, ele criou um Instagram só pra ele. Inclusive, ele bateu recorde de seguidores em pouco tempo. Acredito que em menos de uma semana ele já bateu 1 milhão de seguidores, ele já foi verificado. E ali no Instagram dele é só zoeira, no Instagram do Zé Neto. E aí você pensa que ele é assim só no Instagram. Eu conheci o Zé Neto pessoalmente, até mostrar uma foto dele aqui, lá na live do Barretão. Inclusive eu postei uma foto minha dele lá no Instagram. E pensa um cara que é zoeira. Pensa um cara que é assim, ele zoa com tudo. É o jeito do cara. Se você tá de boné pra trás, ele vai zoar que você tá com boné pra trás. Se você tá tomando não sei o que, ele vai te zoar que você tá bebendo o que. E outra, é um cara muito respeitoso com todo mundo. Eu estava lá em Barretos, ele cumprimentou todo mundo, tirou foto com todo mundo, fez brincadeira com todo mundo. O jeito do Zé Neto é assim. Eu entendo a brincadeira do Zé Neto. É lógico que quando você for fazer uma brincadeira na internet, quem não te conhece não entende que você é da brincadeira e tudo mais, né? As pessoas podem enxergar com outros olhos. Inclusive o pessoal da lacração, né? Que gosta de cancelar todo mundo, estão cancelando o Zé Neto hoje. E aí o que aconteceu? O Zé Neto gravou um story com alguns amigos ao redor ali, inclusive com o pai dele. Pra quem não sabe, o Zé Neto já pegou o Covid e o pai dele também já pegou o Covid. E aí eles se encontraram com os amigos e na roda ali, ninguém tava usando máscara. Aí o Zé foi fazer brincadeira com isso. Pra quem não sabe, o Zé Neto já brinca com um amigo dele que é padre. Cara, tem umas pessoas que querem cancelar por qualquer coisa, quer brigar por qualquer coisa. Pelo amor de Deus. Aí o Zé Neto falou assim, ó: pra evitar os mimizentos, todo mundo vai perguntar: por que vocês não estão usando máscara? É porque todo mundo já pegou Covid. É a turma do Covid aqui. Uma brincadeira que o Zé Neto fez, ele gravou e postou. Pra quê, rapaz? Eu já vou colocar esse vídeo dele falando. E aí os Instagrams de fofoca da lacração já começaram a cancelar o Zé Neto. Eu vou colocar alguns comentários aqui das pessoas, inclusive nesse Instagram, vem me buscar, Hebe. O pessoal estão atacando aí o Zé Neto. Só vou ler alguns comentários pra vocês verem. Falta de respeito com todas as famílias enlutadas. Eu também já contraí, mas graças a Deus não cheguei no nível de falar merda. Eu lembro que quando o Bonito contraiu o vírus, fez o maior alerta dizendo que não era uma gripezinha e que era pra ficar em casa. Aí já envolveram o Bolsonaro, né? Bolsonaro tem nada a ver com isso. Bolsominion falando merda, novidade. Esperar o que de Bolsominion? Até porque, né, quem pegou não pega mais, né? E pensar que tem quem aplaude uma atitude dessas. Nota dó. Irresponsável. Quantas pessoas pegaram e não tiveram a mesma sorte deles? O descanso mata mais que o Covid. Bom, vamos colocar agora o vídeo do Zé Neto da brincadeira. Gente, e foi evitar os mimizentos também. Todo mundo vai perguntar: por que vocês estão tudo sem máscara? Porque todo mundo aqui já pegou a Covid. É a turma do Covid aqui, ó. É nítido que ele tava brincando ali, turma. Lógico que a gente não pode brincar com uma coisa séria, não pode brincar
em um momento tão lastimável do universo, do planeta Terra. Beleza, a gente não pode, mas a gente tem que ver aqui que o Instagram inteiro do Zé Neto Cristiano é de zoeira, do Zé Neto é de zoeira. O Zé Neto veio no perfil oficial da dupla e acabou se retratando, pedindo desculpas e tudo mais. Confere o vídeo completo dele aqui. E aí, gente, boa tarde, tudo bem? Bom, passando aqui para, primeiramente, para pedir desculpas pelo post infeliz que eu fiz, né, num momento de ignorância, onde achando que quem já pegou Covid não pega de novo. Até que então fui orientado aí que realmente quem pegou está sujeito a pegar de novo. Acabei falando merda e tô aqui para pedir desculpas, né? Humildemente para pedir desculpa para vocês. Vocês sabem como é que eu sou, uma pessoa que só gosta de levar alegria, só gosta de ajudar as pessoas e infelizmente num momento aí de bobeira da minha cabeça acabei falando merda. Nunca com a intenção de ofender ninguém, nada, só no momento de brincadeira. Então sei que fui muito infeliz, né? Peço desculpa a todas as famílias que perderam entes queridos, a todas as famílias que estão passando dificuldade por conta do Covid. Vocês sabem tudo que eu e meu parceiro estamos fazendo para tentar ajudar as pessoas e de forma nenhuma a intenção minha era de magoar alguém, de ofender ninguém. Então peço mesmo aqui as minhas mais sinceras desculpas e desculpa mesmo, gente. Sou falho, sou um ser humano e estou sujeito a cometer erros, né? Igual todo mundo. Não é porque esse negócio que o pessoal acha, ah, é artista, tem que estar tudo certo, tem que sempre fazer tudo certo. Não, gente. A gente comete erros também, a gente bebe, às vezes fala besteira, a gente chora, a gente tem problemas. Então me desculpa mesmo, do fundo do meu coração. Criei esse Instagram aqui, vocês podem olhar todas as postagens aí atrás, que é no intuito de levar brincadeira, de tentar levar alegria, nunca de ofender ninguém. Então, as minhas sinceras desculpas mesmo, estou falando isso de coração, juro por Deus. E me desculpa, tá? Um beijo para vocês e vou continuar aqui tentando, né, levar brincadeira e tentando levar alegria, nunca para ofender ninguém, tá bom? Desculpa mesmo se alguém se sentiu ofendido aí com a minha postagem. Um beijo para vocês e boa tarde. Então é isso, turma, eu quero saber a opinião de vocês. Eu que conheci o Zé Neto, cara, dá vontade de ser amigo do cara. O cara é humilde, o cara é alegre, só energia positiva, só sabe quando você chega perto de uma pessoa e tem aquela energia boa? O Zé Neto é assim. Então, Zé Neto, fica bem, rapaz, que você é um cara totalmente fora da curva, todos os cantores, de todo mundo aí, você é um cara muito especial, porque você veio de baixo, não esquece de onde você veio, você é um cara de luz, você é um cara super talentoso, as melhores lives é a Zé Neto, do Gustavo. Cara, parabéns aí pro Zé Neto e Cristiano, eles que vão ser embaixador aí do Barretão, né? Tomara que aconteça o Barretão. É verdade. Um abraço aqui pro Zé Neto, pro Cristiano e pro Marquinho também, empresário dos meninos. Os caras é tudo gente boa, até o empresário dos caras é gente boa, rapaz. É tranquilão, não gosta de treta, é só energia boa. E aí, turma, o que vocês acharam sobre este vídeo, sobre essa polêmica? Deixa o dedo no like, se inscreve no canal e ó, tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho. Gente, e para evitar os mimizentos também, todo mundo vai perguntar, por que você está tudo sem máscara? Porque todo mundo aqui já pegou a Covid. É a turma do Covid aqui, ó. E aí, gente, boa tarde, tudo bem? Bom, passando aqui para, primeiramente, para pedir desculpas pelo post infeliz que eu fiz, né, num momento de ignorância, onde achando que quem já pegou Covid não pega de novo. Até que então fui orientado aí que realmente quem pegou está sujeito a pegar de novo. Acabei falando merda e tô aqui para pedir desculpas, né? Humildemente para pedir desculpa para vocês. Vocês sabem como é que eu sou, uma pessoa que